Estão querendo tirar o barulho do nosso meio. Estão querendo tirar as nossas manifestações de alegria. Estão querendo tirar o sobrenatural. Para que tanta língua? Para que tanta profecia? Vai para lá com tua frieza. É 114 anos dizendo: no nosso culto Deus tem liberdade para operar. No nosso culto o sobrenatural acontece. Deixa eu ver quem acredita ainda no sobrenatural. Levante a mão direita para cima. Só quem acredita, abre essa boca por 10 segundos e adore a Ele.